Vamos então prosseguir. Eu começaria por anunciar os juízes da prova, que serão o João Lopes, o Francisco Cota e a Joana Silva, que assumirá as funções de presidente. No escrutínio temos Carlos Noronha e Cristina Silva e Jorge Silva. Temos a colaboração na mesa da São Noronha, colaborador para o som Luís Cunha e a apresentação por mim, Raul Rego. As recomendações habituais, as limitações da pista é o espaço disponível, portanto não há quem enganar. Pede-se também aos atletas que não se ausentem do recinto até que a jornada esteja terminada e sem autorização do presidente de júri, e que aguardem com a indumentária da competição até à entrega dos certificados e foto de grupo. Vamos então iniciar a competição de pares. Só com uma pequena logística. Eu aproveito para anunciar que a organização tem um bar lá em cima no canto, um bar muito bem apetrechado para quem quiser usufruir. Vamos então prosseguir. Como dizia, esta segunda jornada tem 12 provas, 3 na disciplina standard ou clássicas e as restantes 9 na disciplina de latino-americanas, sendo uma semifinal e 8 finais diretas. Todas estas provas são organizadas de acordo com as categorias e escalões etários dos pares de atletas em competição. Vamos então dar início à competição com a realização da primeira prova na disciplina de latino-americanas no escalão de juvenis 2. Esta é uma prova eliminatória. Em competição estarão 8 pares, serão selecionados 6 para depois disputarem a final. Eu chamaria o primeiro grupo, vou dançar os ritmos samba, xá-xá-xá, rumba e jive. O primeiro grupo, par 54, Simão Ramos e Lara Soares. Podem entrar o Simão Ramos. O par 55, Tiago Cunha e Isabel Almeida. Par 57, Jorge Carrasqueira, Júlia Duarte. E par 59, Miguel Silva, Maria Costa. O samba. Flip flop me mom when bam bang a man. Hit mom beam so. Hit gong gong witty walk teen tang bang. Flip flop me mom when bam bang a man. Hit mom beam so. Flip flop me mom when bam thinking man gong gong witty walk. Ting ting bing bang, hot stop show no what bubba leave it up, what bubba leave it up, what bubba leave it up, do. Half time, crazy symptom, I'm a head of rock down, y'all straight to Memphis. Rock and roll, a rip and rhythm, a blue suede shoes, y'all straight in Memphis. One
Georgia, that am a mean mistreater. Take care of my business, fast plane y'all straight down to Memphis. Hey, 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 mama, do the shot. Hey, or tip the back, or hoop, or my needle dog. Hey, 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 mama, do the shot. Hey, or tip the back, or hoop, or my needle dog. Hey, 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 mama, do the shot. Hey, or tip the back, or hoop, or my needle dog. Podem sair, por favor. Vou chamar agora o segundo grupo. Par número 50, Afonso Barcelos, Catarina Abreu. Par 51, Ivan Jesus, Ana Barcelos. Par 52, Lourenço Enes, Filipa Mendes. E o par 58, o Mateus Veríssimo e a Maria Azevedo. Atenção que o par 58 não dança o samba. Bam, thinking man, gong gong, really want team tang, bing bang, hot stuff, show up, what, bubba, leave a dabba, what, bubba, leave a dabba, ah, papa, leave a dabba, don't. Hot dog, crazy symptom, wanna hit a rock down, y'all straight to Memphis, rock, roll, a rip and rhythm, a blue suede shoes, y'all straight in Memphis. Straight down to Memphis. Hey, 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 mama, do the shot. Hey, or tip the back, or hoop, or my needle dog. Hey, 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 mama, do the shot. Hey, or tip the back, or hoop, or my needle dog. Hey, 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 mama, do the shot. Hey, or tip the back, or hoop, or my needle dog. Hey, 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 mama, do the shot. Primeiro grupo, pode entrar. O chá, chá, chá.
Segundo grupo, desta vez sim, com o par 58. Xá, xá, xá. Chamo novamente o primeiro grupo. Arrumba. Segundo grupo. Também para a rumba. Feel the love, feel the love.
Vamos agora para o último ritmo, primeiro grupo. O Jive. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon at the door space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, hop along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, hop along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, hop along if you know what happiness is to you. Because I'm happy, hop along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't run you. Bring me down, the love is too high. Blow me down, can't run. Bring me down, I said. Tell you now. Bring me down, can't run. Bring me down, the love is too high. Blow me down, can't run. Bring me down, I said. Tell you now. Segundo grupo. Para concluir esta primeira prova, vão competir também com o Jive. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. Hot air balloon at the door space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, hop along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy, hop along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy, hop along if you know what happiness is to you. Because I'm happy, hop along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't run. Bring me down, the love is too high.